Bora lá, meus amigos. Hoje vamos conhecer o sítio de um amigo meu. Ele é produtor de moranguinhos. Onde estão as estufas? Ali está o pessoal colhendo mais ali na frente. Aqui eles já passaram colhendo. Colhido. Olha só, tudo na técnica. Os moranguinhos já fica limpinho em cima da lona. Boa tarde, o senhor tá colhendo os morangos? Tô. Ah, deixa eu ver como que é. É todo manual? Tudo manual, assim, ó. Tudo assim, ó. Ah, tudo? É tudo, ó. Tudo coisado. Tudo assim, tirar tudo verdinho, madurinho. Aham, uhum, e daí o senhor já dá uma reciclada, alguns? É, dá uma reciclada, daí... Se tiver algum, já meio com algum estragadinho, já tira. Tira fora. Bastante, hein? Ah, tem alguns que carrega mais, né? Sim, tem alguns que carrega, tem uma variedade que carrega mais. Colado lá? Dá um trabalhão, né? Sim. Ih, aqui não se exição. Eles vão parar de plantar. Dá bastante trabalho, porque é tudo manual, né? É tudo manual aqui. Ali o senhor vai colhendo, vai colocando na caixinha. É, colocando na caixinha assim, ó. Colocando na caixinha, bem fica. Daí depois lá no barracão que eles vão fazer. É, lá separar, no barracão eles vão classificar. Classificar, embalar, fazer. É, embalar? Tudo. Uhum. E faz tempo que o senhor trabalha assim, ajuda o pessoal a colher aí? Foi mais de 20 anos. Mais de 20 ainda. Então desde o início que eles começaram a trabalhar com moranguinhos. Desde o início que eles começaram a plantar aqui, eu comecei a trabalhar. E nunca parei. Ah. É, mas dá bastante trabalho, né? E o senhor trabalha aí com eles também? Trabalho. Ajuda de dia só. Ah, alguns dias assim? Sim. Não trabalho fixo, só de vez em quando. Ah. Não é mensal, é alguns dias. Uhum. Ele trabalha por dia. Um extra, na verdade. Um extra. Que bom, né? Mas é bom. Interte, né? É, divertido. E daí a hora que enche as caixinhas, você leva lá no... É, lá no trolete. No trolete, lá em cima. Daí que levamos. Daí leva lá pra baixo pro pessoal classificar. Classificar. Embalar certinho. Sim. Entendi, uma carreira. E daí, mas aí, tipo, aqui vai dar outro recato. Daí agora vocês estão colhendo os sim, vermelhinhos. Sim, esse aqui dá outro recato. Uhum. Ah, esses verdinhos ficam para próximo. Esse outro recato. Aqui, ó. Uhum. Tem até umas florzinhas ali. Sim, ó, tem umas florzinhas aqui, ó. Tem outro recato, ó. Uhum. E esses aqui, ó. Esses aí já dá para colher. Dá para colher, ó. E eu quero que você vai ver lá, ó. Ah, lá tem mais, eu vou lá no outro lado lá ver aqueles também. No outro lado você vai ficar bobo. Tem mais lá, né? Mas a qualidade é toda a mesma, é toda a mesma. Não, tem... Mesma espécie. Aqui é outra qualidade. Depois ali tem mais uma qualidade, depois lá embaixo tem outra. Ah, então eu vou ali ver as outras qualidades uhum. ali pra... Lá tem, lá é do, ali do outro, tem menos, né? Aham, uhum, diferente, é outras, né? Tem outras variedades. Não sei quantas variedades, lá também. Lá. E daí, tipo, esses que tem alguma coisinha estragadinha, vocês já tira fora, já? Já tira fora. Já descarta aqui mesmo, né? Descarta, é muito podre, né? Aham, uhum, se sair algum meio. É, algum meio podrinho, aí nós descartamos. É.
O problema é que dá um trabalhão, porque é tudo manual, né? É tudo manual, tudo. E para plantar, isso aí como que é? Estende a lona? Não, para plantar nós faz os canteiros. Primeiro faz os canteiros e depois... Daí planta, daí nós ponhamos só quando ele tiver... E coloca a lona, daí faz os buraquinhos. Não, é. Aí. Não, não. Planta eles primeiro. Uhum. E daí coisa. E daí quando tiver assim, uhum, põe a lona. Coloca a lona. De põe a espicha a lona e corta. Vai cortando e vai tirando a mudinha pra cima. Ah, vai tirando a... É, corta assim, ó. Aham. Uhum. Puxa, tira puxa a mudinha pra cima. Puxa cima. E assim é bom que os moranguinhos ficam tudo limpinho, é, né? Fica tudo em cima do limpinho. Uhum. Tudo em cima. Legal. É muito grande a produção dos morangos. Olha só quanta estufa. Morango é uma delícia. Olha só quanto morango. Olha, aqui está o sistema de irrigação, a manga mestre, aí aqui eles ligam, para cada estufa vai uma manga, aí fica gotejando no pé do morango, tudo esquematizado. Impressionante a quantidade de morangos. Aqui está tudo esperando a colheita, pronto para a colheita. Estou bem no alto aqui. A plantação de morango fica bem no alto. Uma vista muito linda. Até aqui a lona era preta. Ali o pessoal já mudou a lona, já é a lona branca também embaixo. Olha que lindo.
como são orgânicos, alguns os bichinhos atacam. Esses vai fora. Aí os sadiozinhos vai pro mercado. Olha, vamos conhecer melhor como que funciona o sistema de irrigação. Que vai dar para nós conhecer. A água por baixo da lona passa a manga. Aí tem o furinho que fica jorrando a água. E só nos pés. Aí não molha o morango para cima, só os pés. Muito legal o sistema. Nunca tinha visto tanto morango assim. Olha só, encontramos até um açude aqui. As rãs pulando. Aqui está a condução para levar os morangos até os barracão. Aí ergue a lona, colhe e baixa ela de volta. É, pra não pegar sol, né? Senão queima o morango. Ah, daí depois fica cobertinho. Depois que colhe ela, daí volta baixando. Depois volta baixando. É, daí ela não pega sol, senão queima todo o morango. Ah, é. Estraga ali. Legal. Não cansou ainda? Nem cansa, né? Não cansa. Só um pouco. Só um pouquinho, até acostumar as cadeiras. É, até acostumar as cadeiras. É, 20 anos trabalhando aí. Eu não quero que eu trabalhe aí. Se não, você já fica bobo. Eu quero estar lá, pô, você não cansa. Eu não. Trabalhar, né? Trabalhar, senão. Como que é? Daí, tipo, hoje vocês passam colhendo e quantos dias não, que nós vai? Nós passamos colhendo hoje. Aham. E depois da manhã nós passamos de novo. É, dois dias já dá pra passar colhendo. Dois dias dá pra passar de novo. Os que ficaram pra trás já estão bom. O que ficou os verdinhos pra trás. Aham. Nós passamos de novo. Legal, né? Sim. Nada aí. É só encher mais uma caixa. Só encher mais uma, velho. Mais uma caixeta. Olha aí, pessoal. Aqui já está tudo na bandejinha, já. Sendo embalado. Aqui está a classificação. Thank you.
aqui já está pronto para o mercado. Tudo encaixadinho. Tudo serviço manual. Só aí, pessoal, então. Quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu like e até o nosso próximo vídeo.